que faz Ferrero Rocher ser tão especial? É o brilho do momento que celebramos juntos. Ferrero Rocher, momentos que valem ouro. Sucesso na Europa, Superbet, agora no Brasil. Tem bônus generosos, super odds e saques instantâneos na hora que você ganha. Seja super com Superbet. Para falar de Cif Limpeza Milagrosa, chamamos suas testemunhas. Meu tênis ressuscitou depois do show. Uau! Limpou até a alma da panela. Uma gota fez milagre no meu fogão. Novo Cif Limpeza Milagrosa. Quem conhece ama, porque remove 100% da sujeira difícil sem esforço. Parece milagre, mas é Cif. Dicen que soy el futuro del tenis. Pues entonces, pero quiero que sigan diciéndolo mañana, pasado mañana y así siempre. Por eso tengo que mirar hacia adelante y seguir en movimiento. Estrategia, actitud y concentración para hacer algo sorprendente. Piensa en eso cuando elijas tu banco. Itaú Personalité, siempre en movimiento. Naquele churrascão de família não pode faltar o tio que anima todo mundo. Vamos lá, Marilda, cai na picanha. O que se empolga e chama a rua inteira. Hoje eu quero essa casa cheia. O casal que fica de DR. Tudo muito bem. E aquele parente que sempre passa um pouco dos limites, sabe? E a cerveja tem que estar gelada do jeito que o Tuquinho gosta. A grande família, de segunda a sexta, a partir de 9:30 da noite. No Viva! Em um lugar paradisíaco, os irmãos Azulay fazem uma viagem em busca das melhores experiências. That's a difficult question. What's Africa? A paixão pelo surfing e por conhecer novas culturas se transformou num intenso projeto. 2 anos para percorrer toda a costa africana. Conheça a África de todos os pontos de vista no África 360 graus. Terceira temporada, quarta, às 9:30 da noite no OFF. Não adianta, Sueli, a nossa vida não vai mudar nunca. A gente tá feliz, tá bom assim, não tem que mudar nada. Páscoa Cacau Show, feita por quem mais entende de Páscoa. Vamos às notas de encantado. Segunda temporada, quesito samba enredo. Eu andei errado, eu pisei na nota. Já tá legal já. Comissão de frente. Você já ouviu falar em Feng Shui corporativo? Ô, Maria Augusta vai colocar esse mercado abaixo. Nota 10, andou o caldo. A mulher e a irmã aí fazendo aquela tabelinha. Que tabelinha, Leandro? Tu tá maluco? Galinha cabo de guerra. Harmonia. Eu queria hoje comunicar a vocês o nome da pessoa que vai ficar no meu lugar. Nota nova vilã. Eu vou botar fogo nessa quitandinha. Enredo. Eu sou a joia do encantado. Esse mercado é de uma organização, de uma eficiência que eu tô espantado. 10, nota 10. Encantados, segunda temporada, só no Globoplay. E se essa rua não fosse minha e sim nossa? Então ela cruzaria muitas outras ruas que ligariam o planeta inteiro. Por essas ruas, mundo afora, nós vamos conhecer lugares incríveis. Pode ser um templo budista no final da trilha, um lindo hotel ou talvez um hot dog ali mesmo dobrando a esquina. É impressionante, escolhemos um caminho e descobrimos o mundo.
Ruas Mundo Afora, de segunda a sexta, 7:30 PM, no Modo Viagem. Eu nasci e a gente, né, assistiu novela. Ótimo! Eu assisti muito, sim, A Grande Família, identificava muito. Ai, nossa senhora! E as novelas em si também, que esse momento a gente assistir. E a gente volta no tempo. Deixo o televisor ligado e vou fazendo as coisas. Quando passa alguma coisa, eu vou dançando, vou cantando, passando a vassoura. É isso aí. Viva! Funk não acaba, emoção que não acaba. Um time de apresentadores dedicado a comentar tudo de BBB 24? Tá tendo no MesaCast! Todo dia ao vivo a partir de 8 da noite no Globoplay, G-Show, Multishow e plataformas de áudio.